Esse barco é nosso modelo Comet, ele tem a capacidade de motorização até 30 HP. É um barco que a gente consegue estar personalizando ele ao gosto do cliente, com carpete, com piso em EVA. É um barco de entrada, porém a gente consegue colocar o acabamento dele como se fosse um barco plus. Hoje a gente conta com esse aqui com piso teca, a gente tem aqui porta-baterias, nós temos pica-isca, viveiro para isca, um porta-tanque bem amplo, um banco giratório, né, para mais comodidade na hora da navegação aí pro piloto. Então ele está girando aí na hora da pescaria ou mesmo na navegação. É um barco extra com pinturinha epóxi e super reforçado.